Nós estamos aqui porque acreditamos na presença do Deus vivo, do Deus Todo-Poderoso. Então, se inscreve nesse canal, compartilhe esse vídeo com alguém de valor para você e deixa nos comentários, Francisco, eu estou aqui. Essa oração é para curar você da ansiedade. Essa oração é para que o seu coração fique em paz, para que o seu coração fique calmo. Todos os dias, de alguma forma, eu estou colocando algum vídeo, estou fazendo alguma oração e eu tenho recebido testemunhos de pessoas que têm recebido um milagre através de Cristo Jesus. Nós podemos mergulhar em duas áreas da nossa vida, a espiritual e a do mundo físico. Então, eu quero te chamar assim, para viver o sobrenatural e uma prosperidade em todas as áreas da sua vida. E eu acredito no poder da oração. Eu acredito naquilo que Deus pode fazer por você. Então, presta atenção aonde você estiver. A ansiedade, ela não vai te dominar. A ansiedade, ela não vai fazer com que você perca os seus dias, as suas noites, a sua tarde, o seu sono, o seu final de semana, a sua semana. Tanta preocupação, essas coisas não vão atrapalhar a sua vida de um jeito que você não vai conseguir fazer mais nada. Eu sei que muitas vezes as pessoas te convidam para sair, as pessoas te chamam para fazer alguma coisa entre amigos, mas você não vai. Você não vai pelo simples motivo que você está tão preocupado com as coisas que ainda nem aconteceram. Você está tão preocupado com o que falaram sobre a sua vida. Isso tem trazido ansiedade. Mas eu tenho uma oração para você do Salmos 91. E nós vamos orar através do Salmos 91. E você vai ver a ansiedade sendo arrancada do seu peito. Você vai fazer essa oração. Toda vez que você ficar preocupado, você vai fazer essa oração. Toda vez que você ficar com medo, você vai fazer essa oração. É a oração que eu faço nos meus dias de angústia, nos meus dias de dificuldade, nos dias que eu penso em parar, nos dias que eu penso em desistir. É através dessa oração que eu vejo a minha vida sendo transformada, que eu vejo a minha vida sendo mudada. Então presta bem atenção. O Salmo 91 vai dizer assim: aquele que habita no lugar secreto do Altíssimo permanecerá debaixo da sombra do Onipotente. Nós estamos abaixo da sombra do Senhor. Todas as vezes que eu leio essa oração, todas as vezes que eu leio essa palavra, eu me imagino indo em direção a uma árvore. Eu me imagino caminhando, indo em direção a uma árvore, e eu vejo o Senhor com os seus braços me protegendo no dia ensolarado, fazendo uma sombra para que eu possa descansar. Eu imagino isso, eu imagino que Ele está me guardando, que Ele está me protegendo. E a palavra diz assim, ó: eu direi ao Senhor, Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, meu Deus, nele eu confiarei. Quando nós confiamos em alguém, nós não nos preocupamos. Você lembra quando você era criança e você saía com seu pai ou com a sua mãe, ou um tio, uma tia, alguém que era responsável por você, às vezes seu irmão mais velho? Você saía com ele e você não se preocupava, você simplesmente andava e não se preocupava com as coisas que estavam acontecendo. Por quê? Porque você confiava naquela pessoa. Presta bem atenção e anota esse segredo do reino no seu coração. Comandante, anota esse segredo do reino no teu coração. Quando nós confiamos em alguém, nós não precisamos nos preocupar com aquilo que está acontecendo. Quando eu durmo na minha casa, eu não preciso me preocupar com um ladrão, porque eu tenho a confiança que o meu Deus guarda a minha casa, que a fechadura não vai deixar que o ladrão entre, que o meu porteiro não vai permitir que pessoas estranhas entrem no meu prédio. Então, eu confiarei nele. Certamente, ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas confiarás. Sua verdade será o teu escudo e broquel. A palavra de Deus é a nossa armadura. A palavra do Senhor é a armadura na qual, se eu estou dentro dela, eu não preciso me preocupar com a batalha. Ei, presta atenção. Eu tenho que entender que Deus é a minha armadura. Que Deus vai usar aquilo que eu tenho, aquilo que eu possuo, para enfrentar gigantes. Quando Davi foi enfrentar os gigantes, ele só tinha aquele xilingue, aquela tiradeira e algumas pedras. E ele jogou na testa do gigante, e o gigante caiu para trás. É isso que está acontecendo. É isso que está acontecendo hoje com os gigantes que vieram enfrentar você. Essa ansiedade que veio de encontro a você, você vai usar a palavra de Deus e você vai jogar
uma pedra na cabeça desse gigante. E essa oração vai fazer com que a sua ansiedade passe. Essa oração vai fazer com que você tenha transformação. E a palavra continua dizendo assim, ó: tu não ficarás com medo pelo terror à noite, nem pela flecha que voa de dia, nem pela peste que anda nas trevas, e nem pela destruição que desperdiça ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas isso não chegará perto de ti. O que Deus está falando? Ei, presta atenção. As coisas podem estar acontecendo, mas nada me alcançará. As coisas podem estar vindo até mim, mas nada chegará à minha casa, pois o Senhor me coloca em um lugar onde as coisas não acontecem. É como se passasse um carro aqui, eu fizesse assim, passasse outro assim, eu fizesse assim. As flechas voam ao meu lado, eu quero que você imagine isso. As doenças passam por mim, as flechas passam por mim, o perigo passa por mim, mas essas coisas não me atingem. Não me atingem, pois o meu Deus é comigo. Essas coisas não me atingem, pois o meu Deus, Ele é fiel e Ele não permite que nada, absolutamente nada, chegue até a minha tenda. Nada ultrapasse os anjos que estão me guardando. Então, eu quero fazer uma pergunta para você e eu gostaria que você me respondesse sim nos comentários. Eu posso orar por você? Eu quero terminar essa palavra com uma oração. Uma oração sobre ansiedade. Ei, louvado seja o nome do Senhor. Pai, derrama a tua graça sobre nós. Nós vamos orar, levantar um clamor para que o Senhor, Pai, venha agir de uma forma poderosa. Para que o Senhor venha agir de uma forma grandiosa nessa pessoa que está ouvindo essa palavra. Eu não sei qual horário que ela está ouvindo. Se ela está ouvindo de madrugada, se ela está ouvindo em um horário que ela pensa em parar. Ei, presta atenção. Deus está visitando a sua casa, Deus está visitando a sua família. Pai, louvado seja o teu nome, nesse exato momento, visita essa pessoa. Nesse exato momento, vai lá no coração dessa pessoa e arranca toda a ansiedade. Essa pessoa tem se perguntado como será o dia de amanhã. Essa pessoa tem se perguntado quando é que o relacionamento vai voltar ao normal. Quando é que as dívidas vão voltar ao normal. Pai, o Senhor sabe sobre todas as coisas. O Senhor sabe o que nós precisamos, o que nós estamos vivendo. Deus, nos guarda, nos protege, nos defende. Pai, glorificado seja o teu nome. Glorificado seja a tua palavra. Arranca de nós essa ansiedade. Ei, eu sei que Deus foi aí visitar você. Eu sei que Deus tem uma promessa a se realizar na sua vida e Ele quer realizar hoje. Então, quando estiver preocupado, aflito, guarda essa oração, guarda essa palavra, ouve quantas vezes for preciso, repete o vídeo agora, coloque enquanto você estiver arrumando a casa, estiver trabalhando, se estiver fazendo exercício, ouve essa palavra. Eu vou estar aqui todos os dias com a fé inabalável, com a força que excede todo o entendimento, uma paz que atravessa tudo aquilo que o ser humano diz que é impossível. Eu estou aqui para viver algo extraordinário com você. Então, se inscreve nesse canal, curte, comenta e compartilha. Eu não tenho dúvida que Deus, de alguma forma, vai falar com você. Fica com Deus, meu anjo.